faturou 1.330.000 reais. Já esse outro e-book faturou 4.228.569 reais, 2.212.742 reais. Já esse outro e-book faturou 494.679 reais. E o mais interessante, pessoal, é que não são e-books excelentes. Como você pode ver na quantidade de avaliações, nem todo mundo gostou 100% do material. Cerca de apenas 47% realmente gostou do material. E como você pode ver, é um e-book relacionado a ex. Então, são histórias fictícias, na maioria das vezes sobre relacionamento, e você pode criar através de inteligência artificial. Como você pode ver aqui, a avaliação desse é 4,6, é um pouco mais alto do que os outros. Esse daqui já é 4,5. Já esse 4,4, e ainda que somente 56% realmente gostaram do material, ele faturou muito alto através dessa estratégia americana. Da mesma forma, esse daqui. É claro que eu só peguei um número de avaliações. O número de vendas provavelmente foi muito mais alto. E eu só coloquei o número de avaliações para ter uma certeza melhor. Afinal, todos que compraram, consequentemente, avaliaram. A pessoa não avalia antes de comprar. E pessoal, eu sou um pouco suspeito em falar sobre venda de e-books. Afinal, desde maio, se eu não me engano, desse ano, eu vim testando estratégias para vender e-books. Então, eu consegui um resultado bem pequeno se comparado com aqueles outros e-books. Porém, já deu para validar e trazer um conteúdo interessante e totalmente relevante para vocês. Então, nesse vídeo eu vou te mostrar como gerar o texto de um e-book do zero, usando 100% de inteligência artificial, e também como formatar e criar as imagens desse e-book. É claro que esse valor de R$ 5.931 não muda a vida de ninguém, porém, vale ressaltar que isso daqui é apenas uma pequena prova de que aquela estratégia realmente flui e dá certo. Para criar o texto do nosso e-book, vamos utilizar o ChatGPT, que você provavelmente conhece. Para gerar as imagens do nosso e-book, vamos usar o Leonardo.ai, que é uma inteligência artificial capaz de gerar muitas imagens com uma qualidade absurda. Você vai ver o quão surreal é gerar imagens através do Leonardo.ai. Se você vir até o Google e pesquisar quais são os temas de e-books mais vendidos, você vai perceber que os temas mais vendidos são de ficção e literatura, de romance, não ficção, ou seja, histórias reais e comentadas, jovem e adulto, ou seja, mais 18, mistério e suspense, literatura infantil, ficção científica e fantasia, biografias e memórias. A maioria dos livros que nós vimos lá na Amazon são de ficção e literatura e também de romance. Agora, os resultados que eu tive lá dentro da plataforma que eu te mostrei, que é a TikTok, foi relacionado a jovem adulto, ou seja, mais 18. Então, se eu for te recomendar trabalhar em algum desses principais 4 nichos aqui, eu recomendo trabalhar tanto no ficção e literatura, quanto no de romance, quanto também no jovem adulto mais 18. Porque é bem os que mais vendem, entende? E sempre tentando direcionar todo o conteúdo do seu material para mulheres. Afinal, as mulheres têm um senso de imaginação mais profundo quando o assunto é romance, também ficção e literatura, e principalmente conteúdos mais 18. Isso que eu falo quando é texto que estimula a imaginação, entende? Então é isso, eu vou te mostrar como criar no nicho de romance, que é um nicho bem mais clean. O primeiro passo que você tem que seguir é abrir um bloco de notas no seu computador e escrever um breve resumo de uma possível história relacionada ao nicho pelo qual você escolheu. Lembra, escolhemos o de romance, mas você pode utilizar em qualquer outro nicho, basta escrever um prompt diferente. Bom, o que eu escrevi aqui? A personagem principal se chama Ana e trabalha numa cafeteria. Ela se apaixonou por um homem coreano chamado Kim e eles tiveram alguns casos intensos durante meses. Um ano e 3 meses depois de iniciar o caso com Kim, Ana descobre que está grávida. Porém, Ana não quer impedir Kim de voltar ao seu país porque ele deve tomar conta dos negócios de seu pai. Então, Ana conhece Robert, que a faz esquecer completamente Kim. Mas Robert nem imagina que Ana está grávida. Veja o desfecho dessa história emocionante neste e-book. Beleza,
não necessariamente a nossa história vai ser semelhante a essa. O que que eu vou fazer? Eu vou pegar esse prompt e vou trazer aqui para o ChatGPT. Eu vou escrever: chat, então a gente cola. Então o que eu escrevi aqui: chat, por favor, me gere mais 7 prompts completamente diferentes dentro do nicho de romance parecido com esse, ok? Então pronto, o chat vai começar a escrever. Então, como você pode ver, ele começou a escrever prompts relacionados a romance completamente diferentes do que a gente escreveu. Carolina, uma violinista talentosa, apaixonou-se pelo misterioso pianista italiano Marco. Opa, tá vendo como que já fica mais denso o negócio? Lucas, um arquiteto dedicado, se envolve romanticamente com Sofia, uma médica que está prestes a embarcar em uma missão humanitária na África. Olha que louco, cara. Em um resort, tal, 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 enfim. Então, você vai ler com calma cada um dos prompts que o chat escrever para você. Suponha que você não gostou de nenhum, você pode falar: ok, agora que o chat escreveu alguns prompts, você deve ler e selecionar aquele que mais te gera interesse. Eu vou selecionar um completamente aleatório. Deixa eu ver aqui, o primeiro mesmo que a gente leu, ok? Então, eu vou falar o seguinte: então, você vai digitar o seguinte aqui dentro do ChatGPT: chat, estou escrevendo um e-book de romance com essa história. Ok, aí você vai copiar e colar o que o próprio ChatGPT te entregou. Você vai dividir o prompt aí com algumas linhas, né? Então vai digitar aqui: preciso que a linha trajetória que a história vai tomar do começo ao fim, me gerando capítulos para o meu e-book. Me gere 25 subcapítulos para o meu e-book, por favor. Cara, um e-book aí, daqueles que a gente viu lá dentro da Amazon, provavelmente tem entre 15 a 20 subcapítulos, ok? Então você pode pedir aí uns 40 subcapítulos, você pode pedir 30 subcapítulos para selecionar os melhores. Então você vai dar o enter e vai aguardar até que o ChatGPT te entregue. No capítulo 1 já começa te entregando alguns títulos muito interessantes e chamativos. A Melodia do Destino, por exemplo. Então, ele vai condensar toda a história do começo ao fim, gerando prompts que são realmente interessantes para prosseguir com o nosso e-book. Então, como você pode ver aqui, ele gerou apenas 7, sendo que eu pedi 30. Porém, eu pedi 30 subcapítulos. Agora, se eu tivesse pedido aqui 10 capítulos, ou, por exemplo, aqui, ó, se eu tivesse pedido 15 capítulos e 30 subcapítulos, teria sido completamente diferente. Pronto, o ChatGPT acabou de gerar todos os capítulos e subcapítulos do nosso e-book. Como você pode ver, será um e-book bem denso, e a única coisa que você precisa fazer é o seguinte: então, você vai digitar aqui no ChatGPT: chat, me gere a história completa do capítulo 1 e o subcapítulo 1.1, que é referente a esse capítulo 1 e esse subcapítulo 1.1. Então, vamos ver qual será a resposta do ChatGPT. Perfeito. Então, eu preciso que você leia tudo aqui, depois que gerar o texto. Então, se você achou realmente interessante, ok, mantenha esse. Se você não achou interessante, você pode pedir: chat, escreva texto acima de uma maneira mais intensa e extensa. Ok? Então você envia para o ChatGPT: chat, reescreva o texto acima de uma maneira mais intensa e extensa. Então, como você pode ver, gerou um texto bem maior se comparado com o anterior. Perfeito. Qualquer coisa, se você ainda achar que faltou alguma coisa, corrige manualmente mesmo.
não precisa dedicar 100% do trabalho somente à inteligência artificial. Então, você vai vir aqui e digitar perfeito. Prossiga. Então, o que eu pedi aqui? Perfeito. Agora, prossiga para o capítulo 2 e o subcapítulo 2.1. E o que o ChatGPT gerou? Gerou exatamente o texto de acordo com o tema do capítulo e o subcapítulo que ele mesmo gerou para a gente. Então, dessa forma, você prossegue até o fim do seu e-book. Então, eu só vou gerar até o próximo capítulo. Daqui a pouco eu vou te mostrar como gerar as imagens e como formatar o seu e-book. Então, depois que você tiver o capítulo 2, caso esteja totalmente de acordo com o que você quer, você vai digitar. Prossiga para o capítulo 3 e o subcapítulo 3.1. Agora, se você achar que precisa de mais capítulos dentro do seu e-book, se você achar que precisa de, sabe, 50 capítulos, você pode gerar com inteligência artificial. E aí, qual que é a minha grande sacada aqui para você? Quanto melhor o prompt, quanto melhor a sua mensagem para a inteligência artificial, melhor serão os resultados que você consegue. Como, por exemplo, quando a gente gerou esse texto aqui dentro de um bloco de notas, nós já mostramos ao ChatGPT como mais ou menos seria a história que a gente quer. Então, ele gerou várias histórias alternativas ao que a gente queria. Agora, se a gente pedisse para ele inventar uma história 100% do zero, provavelmente ele não teria facilidade. Pelo contrário, apesar de ser uma inteligência artificial, ele teria dificuldade. Porque quando você pede um material para um e-book, um artigo ou qualquer outra coisa aqui dentro do ChatGPT, ele automaticamente já entrega um aviso de direitos autorais. Agora, quando o resumo da história parte 100% de você, ou seja, esse pequeno prompt aqui que a gente gerou com um bloco de notas parte de você, significa que a história é completamente sua e você só está pedindo uma ajuda ao ChatGPT, só está pedindo uma ajuda à inteligência artificial. Então, pessoal, fiz um corte aqui para poder escrever um novo prompt. Deixa eu te explicar o que a gente precisa agora. Baseado em tudo que o ChatGPT escreveu para a gente precisa de imagens relacionadas ao nosso material. Então, o que eu digitei aqui? Chat precisa adicionar 3 imagens por capítulo do meu e-book. Ponto. Me gere 3 prompts relacionados a cada capítulo e subcapítulo para que eu gere a imagem com inteligência artificial. Então, o chat já entende que, opa, ele vai gerar imagem com inteligência artificial. Então, logo, ele vai entregar prompts relacionados à história de possíveis imagens que se encaixam bem legal. Agora, eu só preciso dizer que tem a necessidade de ser em inglês. Ok. Então, a gente vai pedir para ele 100% em inglês. E aí, eu já vou digitar aqui. Me gere o prompt para a imagem da capa do e-book. Então, eu digitei aqui. Me gere o prompt para a imagem da capa do e-book. Entre parênteses, em inglês. Então, ok. O que a gente vai pegar aqui? A gente vai pegar esse prompt, a gente vai trazer para o Leonardo.ai. Quando você entra no Leonardo.ai, basta que você venha aqui em AI Image Generation. Você clica e onde que você vai adicionar o prompt vai ser nessa parte aqui de cima. Então, você vai colar o que o ChatGPT entregou para você. Qual que é a grande questão do negócio? Como é a sua capa, você precisa gerar apenas 2 imagens. O meu aqui já não dá mais para selecionar a alquimia nem a foto real. Agora, como a sua conta provavelmente será nova, você seleciona aqui essa opção de alquimia e foto real, ok? Porque aí gera uma imagem mais realista. Aqui nós vamos colocar em 9x16, que é o tamanho inteiro, né? Então, basta apertar em gerar e eu preciso explicar em relação ao crédito. Como você pode ver aqui, você gasta cerca de 8 créditos para gerar 2 imagens, sendo que a sua conta só vai ter 142 créditos. O que eu recomendo para você? Eu recomendo que você entre aqui no Leonardo.ai e que você simplesmente gaste todos os créditos dessa conta e depois faça o login em uma nova conta. Então, cara, olha que beleza de capa. Dá para vender? Sim, dá para vender. Agora,
você pode digitar aqui também, no texto. Então, que possivelmente vai gerar a imagem aí da capa sem esse texto. Mas, de qualquer forma, essa capa aqui já está excelente, entendeu? Já é uma capa bem padrão ali daquelas capas da Amazon. Gerou mais algumas aqui, mas eu preciso que não tenha texto. Qualquer coisa, tipo assim, eu não manjo de inglês, tá? Eu só tô digitando sem texto aqui, só para ver se a inteligência artificial entende. Se não entender, basta a gente ir ali no Google Tradutor e corrigir manualmente mesmo. Então, caso você já acerte de primeiro no prompt, cara, tipo, olha essa capa aqui, sabe? Que velocidade incrível que foi criada. Então, como você pode ver, foi uma capa muito bem feita. Então, aqui ele já entendeu que não precisa ter texto. Então, a gente simplesmente pode gerar novamente. Ok, então a capa já está quase pronta do e-book relacionado a romance. Então, como você pode ver aqui, ó, cara, a capa está pronta praticamente, sabe? Essa daqui, por exemplo. Como você pode ver, é um casal aqui no fundo. Ela está segurando alguma coisa relacionada ao violino dela. Essa parte aqui de baixo é um piano, tem o oceano e tem várias notas ali no fundo. É praticamente uma capa de livro perfeita, entendeu? No capítulo 1, a gente vai pegar esse prompt aqui, a gente copia e cola. Então, como você pode ver, o ChatGPT sempre vai entregar prompts relacionados à história. Vamos pegar o prompt 3, só para ver o que exatamente vai acontecer. Enquanto carrega, eu já vou pegar o prompt 4. Então você aperta na imagem e simplesmente aperta em baixar a imagem. Perfeito? É dessa forma que você vai gerar as imagens. Então eu vou baixar essa daqui. E bom, pessoal, acabei de baixar as imagens e agora a gente já tem a imagem do nosso e-book e também nós temos o texto do nosso e-book. A única coisa que a gente precisa fazer agora é formatar todo o nosso material. E para isso, nós vamos utilizar o Canva. Então, pessoal, acredite ou não, essa é a parte mais simples da estratégia que estou abordando. Basta que você venha em criar um design. Então, eu recomendo que você venha em Story do Instagram. Por quê? É uma forma de preencher por completo o celular da pessoa que vai comprar. Agora, se você quiser um material mais profissional, você vai digitar e-book, então vai ter o formato exato do e-book, que é 512 por 800. Aqui, o que eu recomendo é o Story do Instagram. Por que Story do Instagram? Porque é um modelo um pouco maior, consequentemente, vai preencher todo o celular da pessoa. Agora, quer uma coisa mais profissional, vai direto naquele que está escrito e-book. Basta que você aperte aqui, ok? Eu vou apertar em Story mesmo. E acaba que vai ficar até um pouco melhor, ok? O que a gente precisa fazer agora depois que o Canva carregou? Primeiro de tudo, subir as imagens. Então pronto, acabei de subir as imagens e agora eu já vou adicionar a capa de primeiro. Você lembra que lá dentro do Leonardo.ai havia umas letras meio que manuscritas? Então, a gente vai vir aqui em texto. Vai apertar em adicionar um texto. Então você vai pedir aqui, chat, me gera um título para o meu e-book. Então, o que eu pedi? Chat, me gera um título para o meu e-book em português. Ele entregou, Cordas do Destino. Não achei que tá ruim, até que tá bom. Mas aí eu preciso que seja mais intenso. Pedi para ele, então ele entregou um pouco mais intenso. E aí eu pedi mais 15. Ok? Então, vamos vir aqui, Sinfonia de Desejos, beleza. Tô escolhendo aleatório, tá? É claro que sendo material seu, você tem que analisar 100% com calma. Então, você vai vir aqui no título, vai dar dois cliques, vai simplesmente colar aquilo. Eu gosto da fonte Anton, mas vamos usar alguma outra que seja parecida com aquela que nós vimos. Então você vai ter que pesquisar até você achar a letra que mais te agrade. Então, aquele book estava amarelo. Perfeito. Então, como você pode ver, não dá para enxergar direito. Você clica em cima, aperta em efeitos, contorno, preto,
dá o Enter. Então você vem em efeitos novamente, aumenta. Sinfonia do desejo. Ok, se você achar que não ficou boa a tipografia, cara, o Canva tem várias tipografias aqui. Aqui ficou bem melhor mesmo. Então, se o título ficou muito pequeno, então a gente divide ele em duas partes. Aumenta esse daqui de baixo. Só selecionar ele, aumenta. E aí aqui a gente vai diminuir o tamanho do espaçamento entre linhas. Ok. A gente diminui aqui e aumenta. Perfeito. É claro que aqui eu estou fazendo apenas um rascunho, tá? Se fosse realmente para tornar esse e-book aqui disponível para venda, cara, eu ficaria 3, 4 horas aqui, um bom tempo fazendo aquela capa. Então eu vou pegar uma outra aqui de outro título, né? Por exemplo, aqui, ó, Tons Profundos de Amor e Despedida. Beleza. Ou, por exemplo, uma sonata intensa de conexões. Cara, o ChatGPT escreve bem, hein? Então a gente vem aqui, a gente pega uma outra tipografia. A gente pega uma outra tipografia, porém mais simples, digamos assim, né? Recomendo um Popins. E você pode até pensar assim, nossa, Pedro, mas eu não gostei da capa. O que que eu faço? Cara, vai lá no ChatGPT, pede mais prompts. Vai lá no leonardo.ai, digita mais prompts. Então, até você achar aquele prompt que mais realmente te agrada. Então, você vai gerar as imagens até você realmente se sentir bem, até você realmente gostar, entendeu? Então, perfeito. Agora que a capa está pronta, basta que você adicione o seu nome, seja embaixo ou em cima. Então, você vai apertar nesse sinal de mais. Você basicamente duplicou. Então, o que a gente precisa fazer agora é simplesmente manter alinhado em relação à padronização. Então, o que, que eu peguei aqui? Eu peguei e copiei o que está escrito aqui, Ctrl-C, Ctrl-V, e vou digitar aqui, por exemplo, introdução. Suponha que você não tenha gostado, então a gente seleciona outro sem problema. Aí, por exemplo, introdução, vamos adicionar mais uma página, copia também aqui. Aí a gente vai simplesmente pegar o título, vamos subir ali, pegar o título do prompt. Capítulo 1, o encontro mágico. Melódico, né? E introdução não, cara. Você tem que pegar aqui, ó, encontro melódico. Beleza. É claro que você tem que caprichar melhor, tá? Capricha bem nisso daqui. Só estou te mostrando meio que de forma mais rápida, só para mostrar aqui, senão fica muito denso esse vídeo aqui e fica muito chato, né? Então, por exemplo, eu peguei o número 1 aqui, coloquei. Agora, o que a gente vai fazer? A gente já vai começar com o texto? Não. A gente já mete uma imagem zona aqui. E aí, lembra do que eu te falei, quer padronizar? Deixa tudo em preto e branco. Vai editar imagem e vai mexendo aqui, ó. Perfeito. Então você simplesmente vai começar a copiar o texto e colar. Você vai adicionar uma camada de texto, vai colar. Eu recomendo Arial. E aí, como que eu recomendo que você formate? Cara, eu recomendo que você mantenha padronizado aqui. Por exemplo, você vai pegar esse texto aqui e vai deixar no meio. Ou um pouco mais para cima aqui. Então, nunca deixa passar dessa linha fictícia aqui do Canva. Tá vendo essas linhas rosas? Nunca deixa passar delas. Então, como que você vai formatar o texto? Ou você vai deixar no meio ou você vai deixar de canto. Sempre que você ver um ponto, então você vai dar dois Enter. Vendo um ponto, você dá dois Enter. Então, até chegar lá embaixo. Suponha que aqui
é uma quebra de página. Então você vai apertar Ctrl X, vai alinhar, vai duplicar. Ok, então você vai colar aquele que você tinha apertado Ctrl X, ou seja, Ctrl X significa recorte. E sim, você vai prosseguir até o final do seu e-book. Perfeito, agora suponha que você queira quebrar o padrão. Então você simplesmente vem aqui, duplica que tem uma imagem, você vem aqui em outra imagem que você gerou, coloca por cima. Agora que está por cima, você diminui a parte de cima aqui, né? Exclui a que está embaixo e aumenta aqui até chegar lá. Mais ou menos aqui. Então você vai apertar e vai deixar em preto e branco também. Saturação aumentada. Ok. Cara, e assim você vai prosseguir até o final do seu e-book. Vale ressaltar que, novamente, estou fazendo de forma completamente aleatória. Se fosse para realmente tornar esse e-book disponível, eu passaria pelo menos uns 4, 5 dias trabalhando em cima dele. Por quê? Porque quando você se dispõe a entregar um material que é completamente vendível, digamos assim, né? Quando você se compromete a vender o material para alguém, no mínimo, você tem que garantir que aquele material tenha a melhor qualidade possível. Por exemplo, em todos os meus treinamentos, eu foco em entregar a maior qualidade possível. Por exemplo, no primeiro link dos comentários, tem o link que te dá acesso à minha área de membros, onde te ensino a prestar serviços para as empresas. Por exemplo, esse e-book aqui, eu poderia cobrar facilmente R$300 para montar para você. Entendeu? Então, depois que você tiver acesso ao e-book, você simplesmente torna ele disponível para venda. Então, isso é prestar serviços. Para você ter ideia, lá dentro da área de membros, que eu ainda não finalizei as aulas, já contém mais de 100 aulas em vídeo nesse formato aqui, eu ensinando todo o passo a passo. E eu estou dizendo isso simplesmente para você entender o quanto é importante você entregar a melhor qualidade possível para todos os seus clientes, para todas as pessoas que compram de você. Então agora, a única coisa que você precisa fazer é finalizar todo o seu material, finalizar todo o seu e-book. Então agora você vai vir aqui no YouTube e vai pesquisar sobre como subir um e-book na Amazon. Como você pode ver, tem um vídeo aqui de 5 minutos que você pode ver, e depois que seu e-book estiver pronto, simplesmente você vem aqui, dá uma olhada em como que é possível subir o seu e-book para a Amazon e consequentemente, você vai publicar ele e tornar ele vendível, digamos assim. Você vai disponibilizar o seu e-book para venda. Mas antes de tornar o seu e-book disponível para venda, lembre de tentar focar na melhor qualidade possível que você consiga entregar. O que eu te mostrei foi mais o grosso, foi a estratégia americana completa, onde eles estão faturando muito com a venda de e-books criados a partir do ChatGPT e através de inteligência artificial. Dá para ganhar muito dinheiro vendendo e-books. Porém, eu recomendo também que você se aprofunde melhor em termos de design, como você pode ver aqui, até que não ficou uma capa ruim, só que eu fiz enquanto eu estava gravando aqui para você. Enfim, pessoal, meu nome é Pedro Rodrigues, esse é o canal Up Negócios e Carreira. Meu principal objetivo é dar um up nos teus negócios, na tua carreira. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se inscreve no canal para mais conteúdos relacionados a esse ou diversos outros dentro da área de negócios e carreira, onde eu conto histórias de sucesso, onde eu mostro estratégias de como ganhar dinheiro, principalmente na internet, para que você crie negócios online. Espero que você tenha gostado. Se você tiver qualquer dúvida, deixe aqui nos comentários que eu estou totalmente disponível para poder te auxiliar. Enfim, grande abraço e até o próximo vídeo. Nesse momento, estou recomendando dois vídeos aí para você. Provavelmente um está aparecendo nessa parte aqui, que eu estou mexendo com o mouse na tela, e outro está dentro dessa parte aqui. Recomendo que você clique em algum deles aí e eu ficaria muito feliz, porque dessa forma o YouTube entende que você está gostando do conteúdo e que, de certa forma, eu estou te ajudando. Enfim, até o próximo vídeo. Grande abraço e tchau!